Welcome and enjoy yourself.
eu acho que jogámos bem, tivemos ali um momento de nervosismo, principalmente quando estava 4-4, tivemos ali um livro em direto, passámos para o guarda-redes e acontece. Acho que eles têm muito bem este jogo, eles acontecem a todos e é para continuar, estamos fora. Mas com um espírito de equipa, acho que se tivéssemos feito jogos todos, acho que tínhamos capacidade de passar. Não sei se... Resumo, o que é que foi? O que é que aconteceu? Bem, foi um jogo muito difícil, com muitas baixas para o nosso lado. Tínhamos só 5 jogadores, pessoal com frio, Natal e tal, está de gripe. Fizemos o que conseguimos, acho que por sorte conseguimos ganhar, porque quando a outra equipa era uma boa equipa e tinha pessoal para ir equipando, e nota-se no pessoal que está muito cansado e valeu o esforço e vamos ver o que vamos conseguir fazer daqui para a frente. Pronto, conseguimos o primeiro objetivo que era passar, fase de grupos, agora vamos ver o que vamos conseguir. Obrigado.